Vamos embora, meu povo, já tô de volta, motorização não para, tão igual a CNN Brasil aqui, Fox News, toda hora a gente tá aqui, se tiver novidade, a gente traz para vocês, olha só aí, ó, aproveitar e mandar um abraço pra turma do canal Carangos PB e do Instagram também, Carangos PB, grande Vitor, valeu, meu velho, em breve vamos fazer uma live juntos aqui também, fazer umas produções aí, em colaboração, ou na Paraíba, ou aqui no Rio Grande do Norte, ou em qualquer lugar do Brasil. Valeu, Vitão, muito obrigado por participar aqui comigo. Trouxe meu consultor, mestre Edivar Souza, porque o assunto promete. Grande Edivar, boa tarde. Fiat Toro 22, flagrada e registrada pelas ruas e pelas garagens de João Pessoa. É isso aí. E o disfarce está bem feito, que engana direitinho, né? Eu, quando olhei a primeira vez, achei até que ela estava um pouco alongada. Mas depois eu vi no detalhe que é simplesmente o modo de aplicação dos adesivos que gera essa informação do Uber. Mas o que será que vem de novo além de motor? Não consegui perceber nenhum detalhe de design novo. Certo? Verdade. Ela está camuflada, né? Como todo carro que vai ser lançado. Bem camuflada, né? Em todas as partes. Aí ela foi registrada, inclusive, aí, ó, em um estacionamento de um prédio, né? Uhum. É, os detalhes aqui da parte da grade frontal aqui, bem. Será que vai ter uma mudança no farol, Edivar? No farol dianteiro? Deixa eu olhar ela aqui, peraí. Olha aí, bem pertinho aí. Deixa eu ver no farol. Eu estou vendo que tem logo novo, né? Está bem grande ali a máscara em cima do logo. Isso. Talvez tenha um detalhe. Já que vão trocar o logo, e como a Toro é um carro muito, uma margem muito grande, pode ser que mexam na grade toda, né? Essa aí é uma Toro... Ultra, né? Ultra, né? Com o kit em cima fechando. Né? Dá para notar bem aqui, né? Se eu não me engano, nessa Ultra aí, o suporte do teto está bem específico, né? O rack está indo até o acabamento da Ultra atrás. Ó. Volta a foto anterior um pouquinho, se você puder. Ó. É verdade, está bem diferenciada. E naquela foto mais distante, ela parece até mais alongada, né? Está bem... É, dá a impressão, é esse desenho nas caixas de roda que aumenta o tamanho, parece que as caixas de roda são maiores, certo? Aí, esse adesivo que colocou preto sobre a moldura, certo? Ela parece que a caixa de roda é maior, quando na verdade é menor um pouco, tá vendo? Certo? Aí dá essa impressão de alongado, mas nessa foto aqui já não tem mais essa impressão, tá vendo? Eu me lembro desse tipo de adesivo aí, quando a BMW foi quem apareceu primeiro utilizando esse adesivo com esse rabisco assim, parece um furacãozinho visto do céu. Repete aí, Edivar, eu acho que você caiu, deu uma parada aí. Foi? Foi. Então, eu tava dizendo que o adesivo engana, que fica aparecendo que a caixa de roda é maior. Isso. Aí isso dá a impressão do carro tá maior, certo? É verdade. Mas nessa foto aqui, não aparenta tanto isso. Mas na outra, de perfil completo. É verdade. Entendeu? Nessa aqui, eu estava falando sobre esses adesivos. Que eu me lembro quando a BMW começou a utilizar esse adesivo com esse desenho aí. Parece um furacão visto do céu. Né? É interessante. Mostrar um pouco de frente aqui. Uhum. Eu não estou vendo a operação nem do farol. É, realmente ela está... A grande novidade, né, Edivar, que a gente vai ver no carro quando chegar aí, como você me falou uma vez, que quando está aí testando aqui na região de Goiânia, é porque o carro está mais ou menos quase pronto para ser lançado. Eu estou achando que esses testes aqui que estão sendo realizados no carro 2022, a gente vai ter novidades na Toro e no Compass logo no primeiro semestre, viu? De 2021. É. Eu tô achando que a Toro, ela
teve um design muito, muito futurista, muito avançado, e ela aguenta mais tempo, sabe? Se você renova o motor dela, ela ainda vai vender bem, somente com uns penduricários, como a gente diz, certo? Eu estava falando isso com... Eles vão trocar o logo, certo? E bola para frente. Talvez roda nova, uma multimídia mais moderna, talvez maior, alguma coisa assim no interior do carro, que é para se atualizar melhor. Mas o principal seria um motor mais novo, né? Motor turbo 1.3 seria... Eu estava vendo a publicação antes do Filosa, falando que a Firefly atingiu 500 mil motores, né, fabricados. Né? Exatamente. Mas aquela fábrica está fazendo agora 4 anos de operação, certo? E a capacidade dela, que me foi dita em setembro de 2016, certo? É que era de 550 mil unidades ano. Ou seja, ainda tem muito espaço para ela. E foi bom até você tocar nesse assunto do vídeo do Filosa. Eu vou ver se eu consigo baixar ele aqui para a gente mostrar. Porque na mesma postagem que ele fez no LinkedIn, o presidente da FCA, ele confirmou os motores turbo para 2021, né? Então, na mesma unidade fabril lá em Betim do Firefly, a gente vai ter o Firefly Turbo, né? As duas versões, né? É isso? Na mesma linha? Deve ser, provavelmente, porque conjugado, né? Da linha de montagem é bloco, né? Então ele deve ter um apêndice na linha final para montar um cabeçote diferenciado. Apesar de que a linha do Firefly é uma coisa impressionante de moderna. Sim, tem pouquíssima mão de obra humana. Isso. Tem inclusive vídeo aqui no canal, a gente mostrando a linha Firefly. Né? Quem quiser procurar, é só procurar Fiat Strada Fábrica. Betim, que vai encontrar, depois eu boto o link aqui também, o card, depois do vídeo. Mas antes da gente falar de Firefly motor e de estrada, para a gente finalizar aqui o Express, Erivar, eu queria mostrar aqui o Instagram do nosso parceiro do Carangos PB, que nos cedeu as imagens aí, ó. Carangos PB. Grande Vitor, você acompanha aqui, tá aqui, tem vídeo do Flagra, tem vários vídeos interessantes, tá? Vitor, muito obrigado, amigo, por ceder as imagens. Parabéns pelo seu trabalho. E vamos seguir o Vitor. Em breve ele vai estar aqui com a gente também, comentando vários assuntos. É muito importante essa colaboração, né, entre os canais, entre os produtores de conteúdo. Eu agradeço demais. E conte sempre com a gente aqui, grande Vitor. Em breve estamos juntos. Então, Edivar, aproveitando que a gente já falou aqui nos motores, né? A gente, para finalizar ainda, Toro... A grande novidade da Toro para 2022, tem gente perguntando aqui, já vai ter nova Toro e tal, é a novidade mais esperada da FCA, que são os motores turbo, né? 1.3, 1.0, que vem em 2021, e todo carro lançado em 2021 já vai vir modelo 2022. Perfeito. Isso tudo era para ser... Como eu acho que o facelift é muito leve, porque o que atrasou foi o motor. Eles iam lançar o modelo 2021 já com esse motor. Né? Mas atrasou e... Então, não tem muita modificação. Acho que a coisa que eles estão correndo agora, esse disfarce aí e tal, é somente para criar expectativa. Certo? Se eu fosse a montadora, eu deixava vazar mesmo essas fotos. Vale a pena, assim, principalmente se você estiver em cima do lançamento de um produto e tal, não tão longe, né? Mas o logo novo é só o que vai ter e os motores, que eram para ser o lançamento da 2021, né? 2021. O carro já é 2021 hoje, né? Já é 2021. Uhum. Então, acredito que deva ir só nesse caminho mesmo. Eu achei aqui o vídeo do Filhosa para a gente exibir aqui, para a gente partir depois para a segunda parte do Express. E esse Express, eu vou separar aqui o vídeo depois a gente entra na segunda parte, que é toda a linha estrada, como a gente falou na resenha, já com preço novo. Antes da gente falar sobre isso, eu vou exibir aqui o vídeo para vocês. Esse vídeo, o Filhosa
que é o presidente da FCA, ele divulgou ontem, né, Edvar, nas suas mídias sociais, principalmente no LinkedIn, né? Foi no LinkedIn. Uhum. Depois a gente que faz parte da imprensa especializada recebemos aqui. Vamos ao vídeo. É, tanto o Filosa quanto o Pablo de Cis são muito ativos no LinkedIn. Isso. O áudio tá ok? Aí, além de montagem dos motores. Isso, essa aí é a fábrica do Firefly. Ver esse motor de 1.500 mil sair na ponta da linha, assim, chega a dar uma emoção muito grande, porque tem parte do meu esforço, do esforço de todo esse time que participou. Esse marco representa a conquista de um grande time. Nunca seria possível chegar a marcos tão importantes assim se o time atrás não fosse competente, muito talento, muita determinação e muita vontade de realizar. A planta de motores Firefly se tornou uma referência global. Então a gente recebe visitas de colegas de outras plantas, como Itália, Estados Unidos, Polônia. A tecnologia que estamos realizando aqui em Betim é muito admirada para os mercados europeus, onde sabemos que o nível de exigência é muito elevado. Uma vez eu fui para o Nordeste e eu tive a oportunidade de entrar num veículo com um Argo 1.0 com o nosso motor. O motorista falando super bem do motor, aí ao final eu falei, ó, eu faço parte desse motor, tem dedo meu nesse motor aí. Muito bom. Tá sem áudio. Isso. O Filhosa compartilhou, né, esse vídeo nas mídias sociais, principalmente no LinkedIn. E nessa mesma linha aí, ou no anexo, a gente terá, a partir de 2021, os motores turbo. Mas, meu amigo Edivar, a segunda parte desse Express, para a gente finalizar aqui e não se alongar muito, é justamente sobre a Fiat Strada. Estou aqui procurando as imagens, por isso que eu estou demorando a falar. E, como a gente já tinha anunciado na terça-feira... Caiu, não? Estou aqui. Estou sim. Como a gente já tinha anunciado na terça-feira... Está uma tela preta. É. Faltou apertar o play, né, Freire? Agora. Quando a gente já tinha anunciado, tem preços novos da Fiat Strada. É. Só a situação já gera esse aumento, né? O país está tendo inflação de algumas coisas, tem custos, o dólar está instável, sobe, desce. Então, só isso aí já geraria uma necessidade de aumento. Mas ele também está reenquadrando produtos dentro da preferência. Por exemplo, a Vulcano estava com preço muito próximo da imediatamente abaixo, que é de baixo, a... Como é o nome do modelo abaixo da Vulcano? Freedom. Freedom, pronto. A Vulcano estava muito próximo da Freedom, então, com certeza, a busca da Freedom, da Vulcano, estava muito maior do que eles esperavam. Então, gerou uma fila de espera muito grande na Vulcano. Então, eles deram um aumento maior na Vulcano para distanciar da Freedom, certo? Então, também é um reenquadramento dentro do que o consumidor está procurando, né? E lógico, né? O produto tem fila de espera, a chance de faturar é aí, né? Não tem para onde. Pois é, vou trazer aqui as informações e a gente termina aqui. A Endurance Cabine Plus passa a ter o preço inicial de R$ 64.990, né?
é um aumento de R$ 1.400. A Endurance cabine dupla foi de R$ 74.990 para R$ 75.990. Teve um aumento de R$ 1.000. A Freedom Cabine Plus subiu de R$ 71.990 para... Opa! Teve um acréscimo de R$ 1.000. Subiu para R$ 71.990. Teve um acréscimo de R$ 1.500. A Freedom Cabine Dupla foi para R$ 79.290. Subiu aí R$ 1.300. E, por fim, a versão topo de linha Volcano, que era comercializada até o dia 15, por R$ 79.990. Foi para R$ 82.290, está sendo vendida por R$ 2.300 a mais, né? Uhum. O interessante é que com esse preço de R$ 82.390, ela fica próxima da Toro Endurance, que já é cabine dupla, flex, manual, e já tem concessionário fazendo promoção na Toro cabine dupla Endurance flex, colocando alguns acessórios e já aparecendo como opção para o cliente que quiser uma Volcano e não quiser esperar, né, Edivar? Porque a espera está grande. Uhum. É porque a Endurance está muito próxima de preço, né? Então todo mundo foi na Volcano, né? Mas agora, com esse reenquadramento, com essa opção de ter acessório, talvez o fluxo direcione para outra, e a outra eu acredito que a entrega está mais rápida, e a Terra deve ter em estoque, né? Sim, sim. Ainda tem estoque e está sendo enviado mais rapidamente, né? Uhum. Sendo encaminhado para as concessionárias. Não foi para o carro mais caro. É impressionante o carro mais caro ser o mais procurado. É, e a procura está sendo muito grande. Vamos olhar agora como foi o emplacamento até ontem. Porque até anteontem, boa, o Onix tinha aumentado um pouquinho a distância. Tá? Tinha, boa, passado de 66 para 100 carros. Vamos ver como ficou ontem. Vou olhar aqui agora para a gente ver como está até ontem. Aproveitando aqui quando você está procurando, para repassar aqui os preços. Então, Endurance Cabine Plus, R$ 64.990. A Endurance Cabine Dupla, R$ 75.990. A Freedom Cabine Plus, R$ 71.990. A Cabine Dupla, R$ 79.290. Né? E a Volcano, a top de linha, R$ 82.290. Olha, a apesar disputa está... Tá. Posso falar? Pode falar. A disputa está acirradíssima. Onix, até ontem, com 6.303 carros emplacados. Estrada com 6.194, ou seja, 109 carros de diferença. 109 carros. A disputa está no limiar. O Tracker já deu uma frentezinha razoável no Compass, certo? O Mob está à frente do K, né? E o Uno? Então, do K. E o Uno? O Mob está na frente do K. O Uno saiu da lista dos 20 mais vendidos. O Uno provavelmente foi um emplacamento pontual de venda direta. Então, foi feito e a rotina do varejo não sustenta não o mês todo. Né? Agora, o T-Cross está perdendo por Creta, por Renegade, por Creta. Né? O T-Cross tem uma queda absurda aí nas vendas. Aproveitando, mandando um abraço aqui para o Vinícius Rezende, está sempre aqui com a gente. Um abraço, Vinícius. O Antônio Conceição, o César Cabral, a Leonardo Senna, Murilo Almeida. E quem está aqui agora com a gente, aproveita. Daqui a pouquinho, 5 horas, né? 5h05, 5h10, vamos ter um bate-papo sobre Creta PCD, sobre Hyundai, apresentando aqui as novidades e falando um pouco sobre o sucesso do pós-venda da Hyundai. O Manuel Carlos tem uma pergunta, então pode fazer, Manuel. Faça uma pergunta antes que a gente encerre aqui o Express, que já estamos nos finalmente. Aqui o Ariel Nogueira, aqui em Feijó, no Acre, só tem uma unidade dessas aí, Fiat Strada cabine dupla. Pois é, meu amigo, a Volcano está em falta e está difícil de achar. Teve até um inscrito aqui no canal que tinha encomendado há 60 dias, né, Edivar? E aí, na hora de receber, já a Volcano estava com preço novo. Ele perguntou, eu pago a diferença ou não? Só que ele não tinha pago o carro ainda. Tinha dado apenas um sinal. Uhum.
É, mesmo a pessoa pagando o carro completamente. É até a pergunta aqui, ó. Da negociação que foi feita. Se a concessionária disse eu garanto o preço, garanto o preço. Se ela não falou nada, ela pode fazer do jeito que quiser. Certo? Porque, na verdade, você fez uma reserva. Seja pelo valor integral, ou 10%, ou 50%, você simplesmente reservou um produto para você. Você não comprou efetivamente o produto. É diferente de você ir na internet e fazer um pedido e pagar ali. Você está pagando aquele produto que está em estoque. Aqui pagou não, o boleto, né? Reserva. Depende muito de como a negociação foi feita com o cliente. Se a concessionária garantiu que não ia repassar aumento, ok. Dependendo do cliente, a concessionária segura ou não, né? É uma questão da negociação e do vendedor. É verdade. Tá então respondido o Manuel Carlos Júnior, aquele abraço. Ricardo Costa, direto de Curitiba. E a última pergunta para a gente encerrar, porque daqui a pouco eu estou no ar em outra live. Toro Endurance manual gasta muito combustível? Toro Endurance manual usa o motor 1.8 Flex, que tem o mesmo do Renegade. Já tem o teste a gasolina aqui no canal, né? O Renegade tem um carro, acho que mais leve do que a Toro, né? Mas deve fazer 8 na cidade, com gasolina. 8, 9 no máximo. Consumo de combustível num carro comercial é muito complexo, né? Você afirmar um valor, não afirmar. Porque carrega, não carrega, carrega carga leve, carga pesada. As distâncias que anda são curtas, são grandes, então varia muito no você comparar ou ter um valor padrão. É difícil. Carro comercial normalmente não é muito econômico. Não é o forte. É isso mesmo. Exceto o diesel, que tem toque de solda. Isso aí. Então, meu povo, se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dê o seu legal aí, deixe o seu curtir. Aproveita, manda sempre um abraço, comenta. Mande perguntas assim que possível. A gente vai respondendo aqui. E fique aí com o Edivar e esse visual aí atrás aí, no Lago Paranoá, Edivar. Não, isso aqui é Recife. Recife, é? É, pôr do sol lá do... Do Cabanga, do Cais do Porto, né? Dos Arrecifes no Cais do Porto. Ali onde tem a Casa de Banhos e outras coisas. E para o Luciano Ritt aqui, para a gente finalizar, vou repetir os preços rapidinho da Nova Estrada para a gente finalizar. Endurance Cabine Plus, R$ 64.990. Endurance Cabine Dupla, R$ 74.990. Freedom Cabine Plus, R$ 71.990. Freedom Cabine Dupla, R$ 79.290. E Volcano, R$ 82.290. Lembrando que tem desconto para produtor rural ou frotista, empresa, só a Volcano, que é o mesmo preço, pessoa física e pessoa jurídica. Valeu, meu amigo Edivar. Valeu, turma. Muito obrigado pela audiência. A gente volta a qualquer momento com muito mais. Daqui a pouquinho tem Hyundai.